gente acha que na região de Dourados não tem onde passear, onde não tem onde passar um dia, uma tarde. E eu vou mostrar para vocês aqui, ó, olha o que encontramos. O nome do rio é Rio Bonito e nós estamos na região de Juti. Só olha. Free, tudo de graça. Free. Olha aí. Olha a sequência de queda d'água lá. Esse lugar impressiona de tão bonito. Olha, tem mais outra queda d'água lá, ó. E aqui, ó, olha o tamanho dessa queda. Eita, pega, a água tá muito boa. Eu achei que ia estar mais gelada, mas não tá. A água tá bem boa. Amigos do canal, eu tô tentando entender essa MS-180, porque tudo que eu vejo ele diz que ele é 289. Na verdade eu não sei se isso aí é MS-289, porque no Maps ele fala 289, mas nos jornais que fala a história do rio e dos encontros das cachoeiras, lá eles falam que é MS-180. Outra chamada interessante é que esse Rio Bonito ele deságua no rio Mamambai. E vocês vão poder ver o salto do Piraponha e a Mambai num outro vídeo que nós já publicamos e que eu vou deixar o card aqui em cima para vocês verem. Então, para vocês conhecerem lá esse local, você indo de direção de Dourados, passando em Juti, tem um alto posto Sabiá. Passando o alto posto, você vai dobrar a direita de quem vai. Isso tudo na MS-163. Eles chamam de Rua Minas Gerais, mas logo ela muda de nome e ela vira Avenida Sérgio Maciel. É nesta rua, na MS-289, que você vai seguir até chegar na ponta. Chegando na ponta, uns 4 km, é ali. É só estacionar no lado e descer, tem essa cachoeira aí bonita. A região do vídeo é Juti e a gente está indo em direção ao assentamento. Aproximadamente uns 4 quilômetros da cidade, no asfalto. A ponte está lá em cima. Nós passamos com o carro lá e estacionamos do lado. Olha aí que maravilha. Maravilhoso mesmo, muito legal. O lugar é muito legal. Mais um lugar free. Você não paga nada para vir aqui. É grátis. Você fala, você tá gostando do passeio e da água? Uma delícia, nesse calor, tem coisa melhor, gente. Eu amo ficar no rio. O rio pra mim é tudo. E olha só essa cachoeira, esse barulho. Não tem coisa melhor. Vamos lá, e se você gosta de aventura, gosta de conhecer lugar novo, não esqueça, se inscreva no canal Viajar é Flávio e Flávia. E vem conhecer conosco esse Brasil lindo demais. É raso, tá enxergando? Consegui chegar no pé da cachoeira. Ó, que coisa mais linda. Olha aqui, ó. Caraca, o barulho é ensurdecedor. Chegou mais gente aí na cachoeira. Olha aí. Eu tô na sombra, a cachoeira tá aqui do lado, bem perto. Muita água, muito forte. O lugar realmente é muito lindo aqui. Vale a pena vir aqui. Eu creio que deve ter mais de 10 metros até o outro lado lá. Esse é um salto e aqui tem um outro salto de água ali, ó. Outro salto. Então são dois saltos de água bem grandes.
muito legal, valeu a pena. Vamos dar mais uma travada, vamos ver como é que tá aqui pra cima. Vamos ver se eu consigo filmar mais alguma coisa aqui pra cá. Olha aqui, consegui subir em cima do salto. Vou virar a imagem para vocês verem onde é que é. Eu tô no meio do mato. Olha a queda aí. Olha a queda. Aqui tem mais uma outra entradinha. Olha lá. Mais uma queda pequena. E ali é o salto grande. E lá o segundo salto que nós estávamos filmando lá embaixo antes. Olha lá. Impressiona a quantidade de água. Olha as plantas que bonitas aqui, ó. Alguém conhece que planta é essa? Nunca vi. Olha aqui. Nunca vi essa planta, não sei que planta é. Ó. Eu vou aproveitar que eu tô aqui e vou tentar fazer mais uma excursão. Ali tem uma coisa grande lá na frente, vou lá ver o que que é. E a gente vai acompanhando e vamos vendo junto. Tô no meio de uma selva, do mato. O rio tá do lado, correndo. Ó, a cerca de arame farpado, que perigoso. Vamos lá dar uma olhadinha mais. Olha que coisa mais linda. Olha aqui, ó. Vamos ver se eu acho uma saída por aqui. Agora eu encontro eles lá pelo outro lado agora. O barulho é imenso. A queda d'água é muito forte. O volume de água é muito grande. Realmente é um passeio muito joia. E barato. Tirando o combustível não se gasta mais nada. Não tem saída. Vamos voltar. Vamos dar a volta. A grama está muito alta. E já fica perigoso nós ficar andando no meio da grama. Nós temos no Mato Grosso do Sul, região de cobras grandes, região de onça pintada. Onça parda, não tem por que correr isso. Então vamos voltar. Eu estou sozinho aqui e o grupo ficou lá no outro ponto de acampamento. E para encerrar esse vídeo, eu convido vocês, amigos que assistiram esse vídeo, se inscrevam no canal. Não esqueçam, viajar é Flávio Flávio, fazendo uma volta pela América, mostrando para vocês lugares incríveis de fácil acesso, com preço, se é de graça, se não é. Vem conosco, vamos junto conhecer a América, vamos junto conhecer o Brasil, vamos junto conhecer o nosso estado. Siga a nossa viagem. Viajar é Flávio e Flávia. Aqui é o acampamento inicial onde a gente estava, começou tudo. Embaixo do rio, a queda d'água e aqui a saída, onde eu achei que eu podia sair com aquela caminhada que eu fiz.